É isso aí, pessoal, Brancão e Branquela. Vamos já pedindo aquele likeão aí antes de começar. Mete o dedo no like, mete o dedo no compartilhamento e dá aquela fortalecida pra gente estar trazendo mais vídeo pra vocês aí, ó. Fazendo a brasa aqui, pra gente fazer aquela carninha insana. Vamos comer uma linguiça aqui com pão, que ó, coisa melhor não tem. E estamos fazendo essa brasa aqui, ó. O jeito certo é fazer a brasa, porque senão acaba queimando igual nossas primeiras aí, que a gente fazia meio na correria, né? E acabava acontecendo isso aí, pessoal. E para vocês aí gravando tudo que a gente faz, hoje em dia de gravação, sabadão. Hoje a gente tem que tirar vídeo para todas as nossas redes sociais, é YouTube, é TikTok, é Instagram. Estamos aí gravando aí mais esse momento para vocês, já cansado, já falar a verdade. Nossos vídeos aí insanos, a gente vem em busca aí de uma lenda da Bruxa de Blair, que a gente já vem fazendo aí uma saga dela, na verdade, né? Estamos vindo aí repetindo essa árvore da Bruxa de Blair, onde teve alguns acontecimentos bem cabulosos e repetitivos, né? Da mesma forma, na verdade, né? No primeiro vídeo a gente está explicando tudo aí, acompanha toda a saga aí de começo. 1, 2, 3 e assim por diante, a gente está fazendo aí. Então a gente está aqui acampando hoje, né? Fazendo uma carninha, já faz um bom tempo que a gente está aqui. A gente viu essa luz no horizonte. Até parecia que ela vinha no pasto ali, mas Tava pegando altitude, isso, né, mano? ela começou a pegar altitude e parou por ali. Tá gravado aí. E agora a gente resolveu fazer aqui nossa brasa, aqui a gente já tava fazendo a brasa aqui, para poder pôr a nossa linguiça para queimar aqui, fazer nosso pãozinho com mortandela aqui, ou com linguiça mesmo. Né? E o negócio tá complicado, tá um vento bem cabuloso hoje. Tá. Durante o dia foi calor. E agora durante a noite tá bem um vento gelado, frio, né? Assim, o 048 não tá com muito frio, não. Tá de boa por enquanto. Eu tô com mais frio, eu tô mexendo no fogo, pessoal. Então é um pouco pra se proteger e não ficar adoecido, que a gente tem aí o trampo da gente. Tá aí, fresco, assim, tá um ar bem gelado, mas assim, vai esfriar mais. Mas tá, assim, vamos meter fogo aqui, que esse negócio tá precisando de fogo aqui, mano. Vou pegar aí, Vamos pegar essas gaiadinhas aqui, pessoal. Que a gente pôs aqui na frente, vocês estão até vendo aí. Pra gente dar uma... Não vamos pegar tudo de uma vez, não. Só pra dar um grau nesse fogo aqui. E pegar aqui uma... Olha, rapaz, tá caindo negócio. Aqui não enfia o pau. Não enfia aqui, eu te falei. O bagulho hoje não pode quebrar, só tem esse aqui. Usado da outra vez já. Aqui vai pegar fogo, não vou fazer lavareda não. Vou aproveitar o posto, põe tudo, mano. Depois eu pego mais um. Mas pessoal, o Branquelo tá fodão. Galera, eu não sei, né, mano? Eu sou meio... Eu falo 046, porque não olha, bicho. Eu ainda não acostumei. Branquelo é complicado, é difícil. Ixi, eu quebrei até o que eu tava mexendo o pau aí. É doido, rapaz. Quebrei tudo agora. Falou de mim depois. Só que aí, pega esse Deve estar vindo uma garra. lá. Mas galera, a gente tá aqui, ó. Daí. A gente tá aqui levantando aqui fazendo a nossa brasa aqui, pra aquecer o suficiente pra gente poder assar aí. E a gente se aquecer vamos também, comer né, um espetinho aí, assar nossa linguiça aí pra pôr no pão. Fora isso, o que a gente tem pra dizer pra vocês vai tomar no cu. Fala aí, galera, o que a gente tem pra dizer pra vocês? Que a gente vai passar a noite aqui, né, irmão? Vamos tentar varar a noite aqui, pra ver se a gente consegue pegar alguma coisa sobre a Bruxa de Blair, né? Que agora a gente não conseguiu ver nada, só som aí, um vulto, assim, poucas coisas, nada demais. E é segredo, não ia falar pra ninguém, mas minha mão tá com problema. Vocês, pessoal, Deixe muito like, muito comentário e pelo menos deposite aí cada um de vocês aí 100 mil reais. Pra fazer a cirurgia. Pra poder fazer a cirurgia psicológica. Tá foda. Então, pessoal, tá foda. O Boca de Batão quer falar pra você. Nós é pó, churrasquinho, galera. Nós é insano, nós levanta a poeira e faz jogar pó. Nós não tem medo não, nós veio aqui sem a nossa avó. Nossa avó morreu, nós enterrou e agora não tem mais dó. Vai falar coisa que não deve, meu irmão. Eu vou arrancar seu brinco com uma porrada só. Se você fazer isso, eu vou pegar você pelo gogó. Vou te afundar a cabeça aqui no chão até você chegar nos Borozó. Posso ficar em Borozó, no Bozó, mas o meu nó não vai acabar. O teu nó já acabou. Você não é quem você pensa que seria meu avô. Isso aí, galera. É rima do Brancão e Branquela. Churrasquinho aqui. Trova de rima fazendo a brasa. E aí se divertindo pra vocês aqui. O K13 hoje não pegou aqui, né, mano? O K2 não pegou. Nem passou ainda? Por isso não pegou. Mas à noite nós vamos meter o terror aí, galera. A gente tá comendo, a gente tá fazendo aqui. Não tá comendo não. A gente tá se distraindo um pouco aqui, né, mano? Estamos fazendo a brasa. Vamos fazer o seguinte. Vamos lá pegar o... Pode gravar esse vídeo já deu. Vamos pegar o limãozinho lá e pegar o espeto. Pra nós espetar a linguiça aqui e ver se nós
Começa a assar ela, mano. Ó. Pode ser, galera. Esse daí vai ser um vídeo meio curto, sim, já só mostrando Que fazer. curto, rapaz. Ontem nós Só tá fazer a aqui. lareirinha aqui. Ah, então eu vou continuar Então a gente fazendo. vai, tá. Vamos ver, cara. Tá, pô. Vamos. Legal. Para, mano. Zoeira é essa, cuzão? Zoeira aqui, mano. Ah, deixa eu fazer um abraço aqui em paz. Ô, vagabundo! Vai destruir a churrasqueira aqui, Quero mano. saber. Ó, aqui, eu vou queimar o cabraço. Ô, seu peixe. Tá doido? Tô. Doidou? Doidei, mano. Ué? Vou parar de gravar essa bosta, hein? Doidou? Aí sim. Bicho besta. Deixa eu ver aqui, galera. Esse negócio aí muito bom no seu. Ah, mas não deu certo isso não. Foi diferente. Galera, deixa o like, se inscreve, compartilha. Esse foi o nosso vlog. Tamo junto. Isso aí. O negócio é fazer fogo. Tá bom, meu irmão? Tudo de boa? Não. Churrasqueira. Vai, Blugs, vai, olha aqui. Globis, globis, globis. Vocês acharam o que da briga? Chafariz.